a gente está se adaptando a un otro sistema de juego. Mas eu acho que o Inter sempre demonstra no, nos 90 minutos que tem qualidade para tudo, mesmo às vezes tendo muita dificuldade, porque os adversários entram para isso, entram para vencer, entram para vencer em tudo, seja taticamente, futbolisticamente. Mas o Inter sempre, como eu te falei, tem uma qualidade que o jogo termina nos 90. E eu acho que hoje, para destacar, é o segundo tempo, grandioso. Inter demonstrou a qualidade e, graças a Deus, conseguimos a classificação, que era um passo mais do que importante para nós. E ao natural, mesmo com as dificuldades inerentes de um jogo de Taça Libertadores da América. É que eu não cheguei a sofrer, né? Mas nós tivemos as mesmas dificuldades que eles tiveram. Duas linhas de quatro, dificuldade de jogar pelas pontas, time que marca bem, e a gente fez com que eles rifassem a bola, talvez apertando um pouquinho mais para que eles não pudessem sair jogando. A bola alta a gente teve facilidade, o Bolívar com o Kleber, com o Ney e com o Rodrigo. E o primeiro tempo foi uma coisa da tentativa da gente, o Melec se defendendo. E o segundo tempo acho que foi outro jogo. Né? Foi outro jogo, a gente conseguiu mexer um pouquinho na estrutura do time. Né? Tentou jogar mais por dentro do que por fora, porque tinha dois jogadores, um ponto e um lateral, fica difícil jogar por fora. Centralizamos um pouquinho mais o Andrezinho e o D'Alessandro, para que eles pudessem trabalhar nas costas dos volantes do adversário. Eu acho que aí mudou um pouco o jogo, a gente criou muitas situações e não corremos nenhum risco na medida em que os chutes do Emelec, que é um bom time, foi sempre fora da área e o Renan estava muito bem.